Bom dia, gente boa! Tudo bem com vocês? Aqui com nós, graças a Deus, só alegria. Pessoal, veio um seguidor meu aqui em casa e eu vou dar serviço para ele. E ele disse que está muito tempo lá parado. E você está com o braço doendo, né, Valdir? E eu com o braço doendo e eu estou precisando arrancar a mandioca aqui. E vocês acompanham nós aí que eu vou pôr ele arrancar a mandioca. Mirtão, lá de Serra Negra. Um grande amigo meu aí, caminhoneiro. Abraço para todo caminhoneiro aí. E vocês acompanham nós que nós vamos mostrar ele arrancando o pé de mandioca ali. E ele falou que tem umas manhas para arrancar a mandioca. E eu vou aprender com ele. Ele vai ensinar eu, gente. Chega aqui para vocês verem. Vocês acompanham nós aqui. Vai dar certo, Mirtão? Eu creio que não. Ah, mas não, é para dar certo? Não. Então. Uai, você já falou creio que não, aí não. Não, mas vai dar certo. Ah, o caminhoneiro vim lá de Serra Negra, gente, para vir arrancar mandioca aqui. Eu tô judiando com ele, não tá não? A vida boa na roça com o Valdeir, aí. Ei, pois fala que é vida boa na roça, né? Né, Milton? Eu vim aqui já faz 2 dias que eu não paro um minuto. Olha aí, ó. Tô com dor nas costas, dor em tudo. Você tá vendo? Vamos ver. Ó, e a esposa dele tá aí, ó. Aí, ó, ali. Olha que tranquilidade. Meu Deus. Ó. Parabéns pro senhor. Eu achei que o senhor ia fazer força doidada, não fez não, nada. Não fez nada. Meu Deus. A gente vem e não pode fazer muita força. Ó. Rapaz, deu certo, você viu? Deu certo, hein? Não é sofrendo arrancar mandioca com a enxada. Ó. Vivendo, aprendendo. Você viu? Nem terra não arrancou. Será que só essa dá? Dá. Tá? Dá, né? Tem muita. Aí pode arrancar a rama dela aí agora. Pode quebrar. Rapaz! Tá machucar, hein? Olha aí. Aí dentro da terra, ó. Rama do... Dos... Como é que fala lá? Os... Gaúcho. Os gaúchos, tê. Ei, gaúcho, tê. Homem do céu. Povo bom, né, Zé São Mirtão? Bom. Os gaúchos, né? Pensa numa turma trabalhadora, são os gaúchos. São, né? Eu tenho admiração por eles. Uhum, aí, ó. Vai cortar um pedaço e já plantar aqui? Uai, pode, né? Pode. Mas depois né, corre. Põe aí, tá o facão. Ah. Aí, ó, gente. E o que? Só um minuto. E o que nós vamos fazer com essa mandioca? Nós vamos comer com o quê? Ah, com abóbora? Vamos comer com abóbora e carne. É? Abóbora não é muito bom, mas. Ô, Fernanda, carne... a abóbora com mandioca é bom ou não? Oh, se é bom. Maravilhoso. Não, mas eu acho que uma carninha de vaca com gordurinha vai descer melhor, uma não costela. É? Costela. Costela? Costelinha. Que pena. Mas vai ser uma picanha então, dá certo? Dá também. Então vamos lá. Se for carne, dá. Então você acompanha nós. Até carne largato. Jacaré, crocodilo. Você acompanha nós, gente. Nós vai mostrando para vocês aí. Gente, olha, vai moer uma cana aqui. Não é moer guarapa não, né, Mirtão? Não. É moer a cana, porque a guarapa vai sair dela, não, né? Não, vai sair dela.
E não precisa partir no meio, não, vai? Não, pode ser inteiro que ele é forte. Ué, mas não é o senhor que vai tocar o gen? Não, eu tô machucado. Ai, meu Deus do céu. Com um problema no braço igualzinho o meu. Eu tô bem ruim da coluna aqui, ó. E acabou falar e que... a coluna aqui tá doendo tudo. E falou que ia moer a cana tudo. Aí a hora que viu a grossura da cana, e cascou fora. Mas não dá pra passar naquele engenhoca lá desse jeito? Mas nem com o trator não moe essa cana, não. Então eu vou rachar ela e vamos passar lá pra vocês verem, gente. Mas nem com o trator não vai. O trator funde o motor. Olha, eu achava por causa do homem, quanto mais grande, mais força tinha, ué. Não, quanto mais grande, mais fraco. Vamos ver se o homem tá bom. Olha aí, na marcha lenta, ó. Ó, mas no começo, né? Vamos ver se pra frente não... As primeiras... as primeiras vai bem. Ó, mas será que o senhor tá macio? Ó, começou a parar. Tá começando a pegar. Olha aí, gente. Ih, quebradíssimo, não tem. E não pode perder o embalo, não. Se parar, depois não começa de novo. Rapaz, olha aí. Olha a guarapa saindo aqui, mostra aqui. Olha o canudo. Ah, tá doido. Tem pro homem? Tem um pouquinho da greida lá pra mostrar pra ele. Olha aí. Olha, lá vai no pé, o dia tá mais grosso, é? Meu Deus, ficou difícil. Agora. Vamos atrás dos carros. Rapaz! Olha aí! Olha a grossura da cana! Precisa torcer ela ou não? Droba ela agora, Fred. Não, droba não, senão tá não embucha. Deixa eu muito. Passar essa, vamos ver. Ai, ai, ai. Um pouquinho. Vamos ver ele, né, meu senhor? Ele tá arrastando papo, vamos ver. Vai! Pô, tá o pé em riba que não vai. Aí não, ué. Não, é em pé, ué. Deixa eu tentar. Ah, não. É em pé, vamos. Vai. Ah, não vai. Acho que não vai, não. Esse caminhão guarapa é a segunda repassa, não é? Falam que é, né? Aí. Não vai. Não vai, não. Não vai, não vai, volta. Ó, volta pra trás então, aí. Arranca o touro que não vai. Arranca o touro que não vai. Aí, é ó. Bom torcer ela. Não, mas já valeu, vamos pra outra. Vai. Aí, ó. Essa tá fininha, você tá gostando, né? Pilota aí, meu. Deixa com nós. Aí, ó. E o cargo tá só saindo. Acompanha nós aí, o julgamento tá pronto. Rapaz, olha aí. Como é que o motor tá bom também? Ah, motorzão, esse motor é... 8 cavalos. 8 cavalos, 6 cilindros. Fora a tropa, né? Duas canas, olha aí. 2 litros de guarapa. Vai, não é guarapa não, é caldo de cana. O senhor aqui, sofreu, ralou lá, ó. Parece que nós, eu e que tá tremendo, só. É. Olha aí que delícia. A cana no rumo, tremendo. Tiver algum cisquinho da cana aí, né? Fernanda, corta um limão pra nós. Aqui, ó. Vai chegando, já. Nossa vida. Vai, Tempo. Fernanda, vem, ó. Saborear. Rapaz, essa caneca é grande, viu, meu? Esse é um leite com dor. Vai, Tião. Eu sou muito chegar nesse trem aqui, não. Isso aqui é caldo de cana. Guarapa é aquela que nós bebemos na cidade. Tá mesmo gosto do caldo da cana lá, ô? Não, a cana de lá é mais... mais ruim. A guarapa daqui é diferente do caldo de cana lá, ou não? Serra Negra lá, a guarapa lá é mais fraca. Tem diabetes ou não? Que agricola só. Aqui é só. Mas o limão corta. E depois nós vamos assar uma abóbora para nós comer mais tarde? Vamos comer abóbora. Vai, vai. Vamos. Vocês acompanham nós aí. Não. Eu não posso. Isso aqui nós vamos beber 2 copos já. E aqui vamos assar uma picaninha, né? E a mandioca tá cozinhando aí. Valeu, Mirtão, arrancar a mandioca lá. E aqui tem mais aqui uma costelinha, né, Temo? Ó,
Aí, beleza. Pessoal tá aí, ó. Aí, no dia, ó. O arrancador de mandioca lá, ó. Aí, Mirtão. Aí, ó. Aí, quem tá aqui, ó. Ela veio. Água 2O. Essa é a água 2O, né? É, que você bebe. Ela água que os outros falam. E vamos ver o que vai dar aqui, né? Tô acendendo uma churrasqueira aqui, ó. E lá vai nós. Cadê a churrasqueira agora mesmo. Vira essa costela aí pra ver se vai ficar boa. Porque aqui se for aqui, ó. Vai sair daqui na hora. Olha que beleza. Retalhou tudo. Depois de Mogi Guaçu já é água de Lindóia, sabe? E vamos chapar lá na brasa. Rapaz, ó. A linguiçinha da hora. E a fumaça tá levantando. Gente do céu, o mundo acabou em Lilui aqui à noite, ó. Os insetos, agora eu sou aqui. A sorte que não apagou a luz aqui, ó. Sorte que não apagou a luz. Ó, Mirtão, hoje vai ser costela no escuro. As aleluia não deixa, uai. Não, mas nós come aleluia tudo junto. Nós temos que apagar a luz aí, ó. Fica à vontade, senão não pode. Isso aí, ó. Vai acender a luz aqui não, por causa das aleluia, gente. E aqui o barco não para. É isso aí, ó. Aí, gente. Agora nós pôs uns bifes de porco. E tem que ser no escuro. Por causa das aleluia. E uma asinha aí, ó. No meio aqui, Daniela. Pode ser isso aqui? Aí, ó. Costela é diferente. Ó, costela. Costela já tá picando ela aí. E essa outra de lá aí? Rapaz, a filha, ó. E na luz de vela. E a aleluia com. Ó. Lá fora, aqui nós mastiga no escuro. Aleluia, aleluia. Aí, beleza? Derretendo, né? Quantas pingas da Bahia. Olha só. Sabe o carne que é assim? Boi, Lourdes? Que carne que é? Ô, Mirtão, valeu arrancar as mandioca aí, foi? Você viu a técnica de arrancar mandioca? É? A técnica de arrancar mandioca? Aí, ó. A Fernanda tá aí, né? Aí, ó. Então vamos experimentar a mandioca do beleza. Oi? Uma linguiçinha. E essa mandioca. E mais uma costela aí. Gente, aqui tem até drone, ó. Olha o drone voando aí, ó. Ó. Olha o drone aí, gente. Opa. Olha o drone voando aí, não. Tem até drone aqui, ó. Tem que colocar uma luz dessa em cima do lado. O senhor tá gostando ou não? Mirtão, o senhor tá gostando? Nossa senhora. Acho que eu não vou voltar mais pra Serra Negra, não. E aí, o senhor chegar em Serra Negra, o senhor vai cramar, hein? Não, eu acho que eu não vou mais. Hã? Eu vou ajeitar um mocozinho ali, vou ficar aí. Não, vamos ficar aqui com nós. Nós fica. Nós vamos plantar o milho amanhã? Vamos. Amanhã nós vamos acordar às 5h30. Pegar um enxadão, dá pra Fernanda e ela vai cavar os buracos. Aí, ó. Vamos ver com ela. Gente do céu.
Acabou o mundo em Liluia aqui hoje. Sinal de chuva e chuva. Olha aí. Forte. Encheu o mundo aqui de Liluia. Marcando muita chuva pra amanhã, né? Meu Deus, é o tempo revoltou pra chuva, né? Olha aí. Aí chuva despejar pro bardo. Hoje foi costela de vaca com Liluia. Ei, nosso passo nosso ontem, aleluia, quase atrapalhou nós, né? Não atrapalhou aqui porque quando eu enfeitava elas também, né? Fazia uma farofa dela. A sorte não apagou a luz, né, gente? Senão nós ia acabar com o nosso churrasco. Mas tava bom demais, né? Tava bom. Nossa, né? Carne de porco, carne de vaca, costela. Você tá louco, eu comi muito. Vim aqui só para comer um pãozinho de queijo, comemos até. Tudo que tinha nós comemos, até jabuticaba, fomos chupar jabuticaba. Nossa. Aí nós estamos tomando café agora aqui de manhã, né? E aqui está o Mirtão Serra Negra, grande amigo meu aí, ó, lá de Serra Negra. Agora eu vou falar, pensa numa batuta esse aqui. O que ele fala nos vídeos é aqui mesmo. Não tem é verdade ou não? O que ele fala aqui é ele mesmo. Ô Mirtão, o senhor é caminhoneiro? E como é que é a vida de caminhoneiro? Fala, conta pro pessoal ver. A vida de caminhoneiro foi boa, mas hoje em dia não está muito mais boa não. Por parte dos próprios caminhoneiros, está acabando os caminhoneiros. A turma nova não quer dirigir caminhão e está desse jeito. Então está acabando, e aquele negócio, se acabar... Brasil para, né? Mas para, né? Tem os caminhão que transporta os alimentos, quanta coisa, tudo, né? Tudo que vai é o caminhão, né? Tem muita gente que não gosta, a turma vai viajar de carro. Falei, o caminhão tá enchendo o saco aí na frente, esse caminhão não vai, não sei o quê. Só que é o caminhão que leva. Se parar o caminhão, parar gasolina, parar tudo... Vai dar. Tá, né? Aí a Fernanda se acordou. Sim. Também, né, Fernanda? Bom dia. Vamos tomar um café aqui. Vamos tomar café. Mas eu sou o Mirto, igual o senhor tá falando aí. Vai acabar os caminhoneiros. Vai. Né? Esses que já são velho e gaiola lá, tá vencendo. Tá vencendo o prazo, eles estão parando. E a turma nova não quer saber de caminhão. Não quer. De cada 10, 1, 2 vai para caminhão. Mas quer estar no final de semana em casa. E caminhoneiro que viaja é 20, 30, 60 dias fora de casa. Ô louco, velho. Essa turma que trabalha câmera fria é 60, 90 dias fora de casa. E a molecada nova, com as namoradas novas, não quer saber de ficar 60 dias, 90 dias fora de casa. Não quer ficar longe, né? Não quer ficar longe. E o mais antigo que nem eu, não vai aguentar muito tempo. Já está quase parando. Já está quase parando. E aí é o que vai acontecer. Vamos ver o que vão fazer, mas já estão melhorando o salário, estão dando mais uns privilégios, mas está acabando. E aí o negócio vai ficar. Quem se formar, tiver uma preparação para motorista, vai ganhar bem. Por quê? Não tem motorista, eles vão ter que pagar o que o motorista está pedindo. Mas não está fácil. A gasolina dos carros dos seis para passear, as motos para passear, vem do caminhão, o caminhão que leva. É, para ver o transporte. É, tudo é o caminhão. Então, se acabar... Quantos anos o senhor tem de estrada? Aí o de estrada, se juntar tudo antes ou depois, dá uns 20, 25 anos. Por louco. Rodou esse Brasil inteiro. Na época eu já andei bastante, agora não tanto. Eu faço mais transferência, mas estamos na estrada. E eu, né, uma coisa que está estragando também é as drogas, né? É. Porque a pessoa tem que virar mais à noite e não aguenta. Um dia, uma noite e não aguenta. E a turma está indo para o negócio da droga para aguentar. O senhor já viajou assim, com o caminhão a noite inteira, de noite? Já. É porque tem uns caras que tomam um negócio aí, eu não sei nem explicar, né? Mas que a hora que vence aquilo, que aí o som vem de uma vez, não, é um acidente. É onde tem acidente. É verdade? É. Eu já cheguei
Eu já cheguei a entrar em posto, quando eu comecei com caminhão em 96, 97, que eu já cheguei a chegar em posto, o cara dentro do caminhão fazia 12 horas que estava dormindo, a turma tinha que quebrar o vidro do caminhão pensando que estava morto e estava dormindo. É um remédio. Já vi gente dormindo com os olhos abertos, pessoa dormindo com os olhos abertos, e ela... remédio que toma para não dormir. Meu Deus. E hoje em dia o tal do celular também está matando muita gente. E muitos motoristas, uma mão no volante e a outra no celular. Meu Deus. E tá acabando, né? Mas carro pequeno também, o povo está usando aí, guiando o carro no asfalto e olha o celular. É. E tá também, e o carro pequeno não tem paciência. Quando ele já está no mar. É. O carro pequeno não tem paciência, eles querem entrar na frente, querem ficar debaixo. E um caminhão, a visão dele é pouca. Se ele entrar debaixo, você não vê. Como tem vídeo aí, que o cara passa, o cara empurrando o carro, o cara cortou na frente e nem viu. É quando alguém avisa que tem um carro debaixo arrastando, ele vai ver. Mas eu sempre ando nas estradas aí, tem muito caminhoneiro bom. Que invita o acidente, mas tem caminhoneiro mal. É. Porque uma vez eu passei apertado no meio dos dois caminhoneiros. O cara não maneirou não. Não passei apertado, tem caminhoneiro mal? Tem. É toda profissão, né? Tem o bom, tem o ruim, tem aquele que. Só que é assim, a turma não imagina, que nem eu trabalho com uma firma conhecida, a gente anda com 28, 30 toneladas, uma carreta não vai parar em coisa de 4, 5 metros. Né, Paulo? A turma do carro pequeno, você está chegando num pedágio para pagar o pedágio, para passar no pedágio, o carro entra na sua frente e breca. E é o que acontece nas batidas. E o caminhão não para? Não para. O carro para, mas o caminhão não vai parar. O caminhão vai arrastar as rodas e não vai parar. Então tem muita gente que entra na frente e breca. E esses caminhões de hoje em dia, tudo tem câmera, né? Porque muita gente fala, ah, eu vou judiar desse caminhoneiro aqui, eu vou jogar. Só que esses caminhões mais modernos, tudo tem câmera. Já anotou a placa da pessoa, já, né? Ah, depois eu fecho ele e vou embora. Só que esses caminhões tem câmera, tem tudo pros lados, tem tudo e... aí a pessoa acaba entortando, fica ruim pro caminhoneiro e pra pessoa do carro. É. Mas é uma profissão que... O senhor, graças a Deus, nunca teve um acidente? Não, graças a Deus eu nunca tive acidente, nunca tive batida de... Aí que a gente é mais velho um pouco, então maneira mais, mas de acidente, assim, coisa grave, não. Uma raladinha, um dia eu estava em São Paulo esperando para descarregar, mandaram eu entrar, eu dou a volta por trás da carreta, entrei, liguei a carreta, fiz ar, dei uma resinha para entrar, a mulher tinha embicado o carro debaixo da carreta. E pegou o capô dela, né? Aí ela veio, fui lá falar com ela, ela falou, não dá nada, é só você falar pro meu marido que foi você que deu ré e bateu. Eu falei, mas eu não posso falar, né? E aí fica que eu que... É, mas tem tudo isso, mas é uma profissão boa, né? E uma profissão que vai dar muito dinheiro. Porque... Tá acabando. Tá acabando. Não tem motorista mais. Como tem muita mulher lá na firma que eu trabalho, tá entrando muita mulher. As mulheres são bem cuidadosas com o caminhão. É pro lado que as firmas estão indo. Das mulheres, que elas são cuidadosas. Mas mesmo assim, com o marido já dá encrenca. Olha aí, mãe. Porque se o marido não for caminhoneiro, não vai querer. E como as mulheres hoje em dia, você ficar 60, 90 dias fora de casa. O senhor já dormiu muito assim, dentro de caminhão? Já. Na carreta? Já dormi muito, já fiquei enroscado uma semana para descarregar, 15 dias para descarregar. Na época eu fazia o Porto de Santos. Era um mês para descarregar. Pô, tem que dar valor nos caminhoneiros. Tem que dar valor e as firmas compra o produto, não tem onde guardar, que tá o estoque dele, tá cheio. Tem que sair. Manda o motorista esperar, você fica aí 15 dias,
Eles fazem o seu caminhão de estoque. Meu. Seu caminhão fica guardando a carga deles. E faz tudo isso. E o motorista não tem o que fazer, né? É isso aí, ó. E o cafezinho que hoje está com o maior... E vamos tomar um café, né, seu Milton? Não, vamos tomar um café com um pão de queijo que a Thelma fez aqui. Ó, muito bom. Pão de queijo, pão de cebola. E essas coisas aqui é a Thelma que faz, porque eu vim aqui para ver. Bom, e... o pão de pique, né? E é tudo ela que faz mesmo. É. O Valdeir só come. Mas a Thelma faz. Ô, pessoal, o Milton aqui, ele é caminhoneiro da IP, né, seu Milton? Da IP. Como é que chama lá a firma lá? A firma, o certo é Química Amparo, mas era o Sabão IP. É, esse homem aqui, ele trabalha, não precisa usar perfume, desodorante, que já anda perfumado, tá? Do sabão. Do sabão. Pessoal, esse foi mais um vídeo aí, eu creio que vocês vão gostar, hein? Se você gostou, escreve, comenta, compartilha e ajeita pra nós aí, né, Milton? E fica com Deus. Fica todo abraçado por Deus aí, é. Porque hoje não vai dar pra mandar um abraço, não, hein? Então, fica todo abraçado por Deus, né? Fui!